cima. Agora sim. Não, o pior não é isso. O pior é que sempre tem. Toda vez que eu jogo, tá de boa. Agora foi, tosse mic. Pô, sempre que eu vou jogar, tá cheio. O problema aqui é tu. Tá dando azar pro jogo. Jogador de BF é isso mesmo. Vem pra dar azar pro jogo. Ah, o BF4 é imortal, né? Não pode chegar à vontade, a gente tá no grupo da Xbox. Não sai lá, não. Quando tá no grupo do Xbox, não sai no jogo. I'm not just about explosions. I also know about stuff like winning. Putz, só, gente. É porque são vários trios. Um dos trios tava sozinho ali, pelo visto. Uma roupa maneira do cara, hein? Carregamento de textura bonito do Xbox One. Meu Deus. Putz, mudaram as armas. Valkyrie, mon... Não. Ah, vai essa aqui mesmo. Platine e Mozambique. Sem segredo, só fica em cima do ar, viu? É esse B que é mais chatinho de pegar. Desacostumou, é? Só? Deixei na merda, meu.
teleportou a desgraçada, né? Sim, sim, tem vida infinita. Claro, cura. Tá difícil aí? Aquela bomba que tinha os poderes. Foi em demora, tipo, ter posto ele, né? Deixa eu liberar o fumaça aqui, ó. Estão quase pegando B aqui. Sim, sim. Não, pode ser pegar em fora, tá de boa. Vai estar aí aqui dentro. Tô pegando a bandeira já. Peguei B, peguei B. Tô no B aqui, né? Bandeira B. Tô na B. Por enquanto tô tranquilo. A B tá firme. Cuidado aqui, que vem nego de tudo que é lado. É, eu tô vendo. Enquanto que a gente fica na bandeira, tá de boa. Deixa de brigar. Famosos jogadores de COD que ficam se matando. Filha da puta. Se matando ao invés de vir no negócio. Cobrado, mano. Ah, desceu um cara aqui. Fox 3, sending the payload. Ai, cacete, derrubei um e quase derrubei o outro. Eles estão usando aquele negócio de cura. A gente tá quase pegando todos os negócios dos caras. Vixe, só não consegui nascer no B não. Libera a toxina. Tem um computador no, na parte de cima. Aí você aperta o botão e libera uma fumaça verde onde fica a bandeira. Aí se o cara tá na bandeira, vai tomar dano. Como é? Eu arrumar de você, hein? Qual que é o analógico direito? Oxi, analógico direito? Eu não sei, no PC eu não sei. No PC deve ser o quê? No PC eu não sei. Estão chegando perto de mim. Plano de captura ativo. Cara, você tinha que botar um boneco que tirasse mais dano. Bota aquele cara do veneno. É. Aí bota mais armadilha na bola. Acho que esse aí é bom ele. Acho que a menina do portal também.
A ameaça é boa por causa dos mísseis, que eu fico jogando mísseis em cima de todo mundo toda hora, gente. Pois é, eu tenho ele. Vou por ele. Vou ver que até carregar aquele poder demora pra caramba, né? Vê se não tem... foguete no chão. Pois é, você chega e morre. Vou ficar no meio da bandeira, me dá um cover aí. Vai, tô pegando aqui. Bota veneno aqui na bandeira. Eu vejo que não tem ninguém. Pegamos, tem um cara ali, ó. Aqui. Wings up. Boa. Wings out. Wings up. Toss some frag. Opa, tem um sonário ali, ó. O cara ali. Abre a porta. Tem gente ali, abre a porta. Tem você. Nas costas? Ah, tô vendo. A gente tá só com B, né? Tem que pegar o C de volta. Ah, tô atrás da porta. Se abrir a porta, vai tomar míssil. Opa, uma Volt rosa aqui, rosa, roxo, sabe? Ah, tem outra Volt, tem uma Scout aqui, ó, boy, roxo. Tem mais uma boa no chão aqui, hein? Ok. Tá cheio de uma boa no portão. Lá na B. É, nas portas. Perto no corredor das portas. Cheio de arma meio que laranja, meio rosa, sei lá. Boa, né? Ei, cai no. Cai do negócio. Do foguete. É que a galera nem vê. Eles ficam na luta, nem vê. Aí tem armadura também. Eu morri com uma armadura roxa que tava lá. Já foi pelo visto. Não, praticamente. É. Ah! Mano, não é possível, velho. Deixa eu botar o bicho ruim. Caramba, ainda não aprovou? Nossa. Tô com aquele cara, vou jogar aquela bomba que tira o poder. E tentar carregar o... aquele negócio lá que dá proteção. Ele é lento que dói. Ixi, análise de fraude. Ah, entendi. Tá lá ainda. Tá ali, ó. Na porta.
Esqueci o Fire Emotion. Putz! Carrei. Minha mãe pegou a arma que eu pegar. Mano, tem muita gente aqui dentro. Bora, bora, bora. Eu tô aqui escondidinho porque tem muita gente em cima de mim aqui. Pegar esse cartão que seu amigo emprestado e ir numa loja de comprar. Em São Paulo é o que mais tem dele. Putz, a gente vai perder. 92 contra 86. 87. Até que tá bem pau a pau, né? Se a gente roubar o Agra igual tá quase roubando ali, acho que a gente consegue segurar. 95? Ixi, os caras já pegaram de volta. Ainda não. 96, 7, acho que não dá nem tempo pra chegar ali. Essa B que é fogo, mano. Eu tô indo na A aqui. Se pegar essa A já era. Ah, já era. 98, 99. Não, meu boneco não corre, pô. Eu não tô com o boneco aqui boa. Já era, 99, tá bom. Tô quase pegando aqui a... Não dá não, 99.9 já era. Na hora que eu cheguei na A, velho. Tinha como não. O time dos caras também cheio de... Daquela menina que voa, tá com o míssil pra tudo que é lado. Viu quanto que eu matei? Zero, né? É, sabia. Também, ó, fumacinha, né? É, na fumacinha é fácil, né, meu filho? Aham. Uhum. Joga fumaça no sol e sai correndo? É mole de matar os caras. Verdade. Vou trocar aqui. Cara. Pior que eu vou ter que com ela mesmo, ela é mais fácil. Né? A loba também é boa, né, pra gente roubar as coisas, né? Vou tentar uma com ela, se não der eu troco pro menino do voo de novo. Bora, Lino. Vai chegar. Cosplay, emote. Vou abrir a Twitch aqui pra ver se esse Xbox segura. Já que esse daqui não é o Series. Até que tá segurando. Tirando o fato do jogo perder textura toda hora. Normal de HD, né? Você não tá notando a textura perdendo? Fica borrado e volta? O tempo inteiro. Olha lá, viu? Tá borrado e volta. Não! O cara é lobo. Business is my pleasure. Oxe, cadê tu? Boa! Eu tô vendo, só tá eu e a menina aqui. Não, tô no ônibus. Se eles não tem espaço pra botar o Apex, não. Tá aqui do lado, parado. Você não consegue entrar na partida? Ah, devia dar, porque meu time tá desfalcado de um. Mas espera que minha seca eu saque. Vixe! Se eu sair, eu vou ficar com 2 minutos de delay. Deixa eu tentar sair agora, calma aí. Vamos ver se vai dar delay mesmo. Sério? Ah, então você. Então ele deu como se você tivesse saído do jogo também. Pronto. Peraí, bota aí no Conquista pra ver. Tá não, pra mim tá escrito Trios. Ué, mudou?
Mas eu tava no seu grupo, tava ao contrário. Ah. Crash pobre. Cara, esse modo e o modo arena só vim cheio agora. O normal que tá vazio. Cadê tu? É de novo? É com isso, cara? We're going to do beautiful things together. Vai, fecha e abre aí, cara. Vai levar uns 20 minutos, né? Porque é HD, né? Mas a gente espera. Ó, no meu time só tem eu. Eu e dois trios. Acho que tem uma guria careca ali. É, venceu, vencer. Pois é, 1250 pontos. Carrinho ali, né? Era muito bom pra mim. Vê se tu consegue entrar na partida. Se não der, eu saio. Não consegue dar pronto, não? Throwing jump drive. Da PC AMD, isso, assim, Intel e NVIDIA, tá funcionando normalzinho, normalzinho. Ou não ia nem abrir, é um dos dois. Não, o seu COD era... A impressão de que eu aumentei a sensibilidade da mira. Porque a arma não tá travando no cara. Bora. Se não der de novo, a gente tenta uma arena. Pode ter bugado pra vocês. Essas personagens novas até agora eu não vi essa Mad Maggie. Ninguém usando ela, não. Esse Ash já vi, o Sir já vi. Faz de bola. Bolas de demolição. Puro rosa. Não? Tá carregando aí? Ah, se tá carregando já é um milagre. Dá azar. Ó, teu boneco nem aparece. O boneco nem aparece. This experiment will sort out the capable from the incompetent. No longer penis. Putz, só o nome do cara, velho. Today will be our day. Watch out. Let's not. Time to dig up some gold. Pô, agora tá com o trio completo. Ah, os caras tá comendo em zoom, hein? Se a gente perder é vergonha, velho, na moral. Eu não. Eu valo por dois. Cara, mas na semana passada as armas que tinham eram melhor que essas daí, pô. Era Spitfire misturado com arco e flecha. Eu tava invencível. É capitalismo. Vira sub, que aí você perde propaganda. Eu disse. Ah, o cara vai pegar o carro, não vai nem esperar a gente, a direção.
Preto, bora. Eu vou pegar o carro que a gente invade lá. Oxi. Tá dirigindo você? Pera aí. Pô, se tu parar de me atropelar. Vai, não, vai na base dele, vai no C logo. Bora. É, não vai pelo meio não, vai pro fundo, os caras não te verem. Seu nome tá uma beleza. Ui. Ah, já pegamos a base deles então, pelo visto. Só pode pegar a B. Pega, caramba. Oxi, ela não quer pegar o arco e flecha. Tá zoando. Deixa eu dar. Na base dos caras, né? Basicamente. Putz, você consegue jogar o negócio? Tá vendo, né? É. A Aline tá vendo ali que os caras não morrem. Tem um tempão atirando, os caras não morrem, pô. Não, você tá de boa. A gente perde, mas recupera rápido. Pô, eu usei a magia, eu morri. Eu usei o shopping dela, não consegui pegar um arco e flecha, pô. Não queria vir? Nascer de novo? Bora. Tem alguém voando, tem um bicho tá voando. Ah, tem um carro aqui, ó. Vou pegar, a gente vai pegar. Vixe, o cara tá em cima do carro. Bora. É, eu vi. Por isso que eu tô do outro lado. Como é que acelera essa porcaria aí? Bora. Ah, tá querendo demais. O que é? Uber essa porra? Quer botar fumaça ali, eu acho. É. Foi. Pô, tá reclamando, caralho? Opa, sonar. Tô vendo. Eu tô sem sangue, cara. Tive que bazar. Pode parar. Mano, não dá pra usar o jump drive aqui não, vou ter que usar a menina que voa mesmo. Cadê a menina que voa? Como é que troca? Valkyria. Não, eu pensei que fosse por causa do shopping, só que eu fui roubar a arma do cara e não consegui. Tem bomba sim, né? Que a bomba aqui não é muito útil, não. Eu tô aqui em cima. É fácil subir aqui quando você voa, né? Cura a bomba aí, cara. Cara, eu precisava de uma, pelo menos uma sniper. Da onde eu tô era bom.
Ah, tem um tô descendo aqui. Porra! Cara, me deu uma snipada bonita. Deixa eu recuperar aqui. Oh, cara ali, ó. Bora, bora, bora. Não consigo ver. Eu tô com pouco sangue, caramba, tá caro. Tá, né? Deixa ele comigo. Lá. Tem um cara atrás dele. Olha, era. Tem um monte de três lugares ao mesmo tempo. Então, não foi eu que matei, mano. Porra, cuidado com esse mapa também, né? Não, mas... ninguém aqui? Acho que tá aqui dentro. Vamos ver. Cuidado que aqui tu fica exposto, hein? Tô lá na base, ó. Tô vendo um lá. Tô vendo dois, laranjinha lá no final. É, tô vendo, tô vendo. É, não tem cena aqui também. Acertei tudo que é míssil no cara e o cara nem... nem aí. Desce aqui, ó. Desce nessa paradinha aqui, ó. Aqui, ó. Isso. Desce aí que a gente não tá vendo. Cara, não consigo acertar com essa arma de longe, não. Rita de carga. Opa, catando sangue. Boa. Boa. Ó, vai cair um negócio aqui. Dourado. De repente pegar, hein? Dá pra pegar, dá pra pegar. Putz, pistolinha. Tá embaixo, tá embaixo, tá embaixo. Ah, tá rolando de sniper, tá voltando. Não, segura aí, pô. Morreu mesmo? Minha outra tá quase carregando. Quando carregar, a gente vai voando pro ponto deles. Eu acho que aqui o da bomba não... Ah, minha outra carregou, peraí tudo. Sobe aqui. Na B? Ah. Vamos na C, pô. Sobe aqui. Você vai comigo na minha outra. Vem, bora. Vamos, a gente consegue ver os inimigos todinhos. Ah, se prepara, que acho que tá meio ruim, então. Mas daqui eu tô vendo 5. Vamos ficar pra trás.
quase, hein? Ih, jogaram uma bomba aqui, ó. Tem alguém atirando em você, bomba. Que lindo, eu vi isso toda hora. Eu nem tô vendo de direção. Tá bom, ganhamos. Eu não segurei o cara aqui. You are the Apex Champions. Cadê o comemoração? Matei quantos? 10? 2, chupa. Não tô com minhas armas favoritas não, meu filho. Respeita. Importa, ganhamos, o importante é que ganhamos. Quantos eu matei, deixei de matar, não importa. Cadê meu negócio? Não tá aqui. I do love a good hot mess. Unfortunately, you. Ah, meu mote tá aqui, ué. Não é uma roupa que presta, não, é? Pois é, tu tem que comprar nesse jogo, que bosta. Ah, essa aqui é legal. Falei pra tu, esse modo é legal. 48 eliminações só. Vergonha, hein? Você mesmo. É, apareceu ali que você só matou 48 até hoje. O cara joga Apex há 20 anos e mata 40 pessoas só. Vergonha. Nossa, é nem com hack tu fazer isso. They can have the ground. I am the sky. Ah, a Aline que tá assistindo a live, ela joga em Warzone. Joga, né? Porque matar não mata não, ela joga. É tipo eu jogando Warzone. Você já sabe o nível da coisa. Ela só joga isso, basicamente. Joga Warzone, entrando no chão, os caramba. É ruim que dói também. Olha o boneco ali, velho. Sem textura. Que bosta. Putz, depois eu vou pegar na live, velho. Ficou parecendo um boneco de cera. É a Unreal Engine 5. PC que não aguenta assim. Opa, submetralhador e arco. Agora vai. Agora vai. Se bem que essa submetralhadora é meio bosta. Ela é meio 12. Mas. Essa submetralhadora CAR, ela é tipo uma 12, sim. Poxa, deixa eu ver. Eu usei naquela hora. Ah, é, sim. Poxa. Eu mudaram o tiro dela, não era assim, não. É porque tem uma outra que é 12. Ó, os caras pegam o carro e vão embora. Não espera a gente não, filho da puta. Eita, nosso time ainda se faz isso. A gente atrai essas pragas, velho. Não é possível. Ah, eu tenho skill. Cadê tu? Vem, bora lá pro time deles logo. Vou pegar daqui, ó. Que é mais rápido. Alert 5, ready to scorch for burn. Burn, let's go. Tá tirando onde? Tá tirando pra cima, vou retardado. Ah. Bora lá. Ah, até agora não tem nenhum inimigo. Ah, tem um na direita. Ó. Perdão, né? Na teoria, tranquilo pra nós, né? Tá aqui na encolha. Tava na direita, tava pra lá. Bandit close by, visual clear. Oxe, opa, lá em cima. É, tô vendo. Tá de arco, da puta. Putz, pior que nem deu tempo de me esconder. Não ri, mas acho que a gente pegou a C. É, pegamos a C. Perdemos de volta.
te pegou e devolveu. Eu vi, né? Errou um tiro de arco. Bora, Renice. Oxe, bugou essa merda? Quê? Oxe, tu tá com 600? Olha, é tu dizer, ó, o jogo tá sacaneando nós, ó. Aí os caras pegam tudo, voltou agora. Aí os caras pegam tudo e a gente perde. Oxe, eu voltei. Ai, cai. Sabia que meu boneco voa. Quase que eu me mato. Esse é o tal do mula. Caraca, mano, eu vi a morte agora ali, mas eu pulei. Ah, já até sei o que foi. Deve ter bugado porque a gente perdeu a B na hora que a gente ia nascer. Sim, porque a B é dos caras. O meio é sempre uma M, por isso que eu vou sempre nos cantos. Ah, vou na treta, vou na B. Tô nem aí. Será que eu vou morrer mesmo? Ah! Do míssil não saiu, velho. Se acerta o míssil no cara, já era. 117 eliminações. Conta 13.200 minha, chupa. Pô, essa metralhadora é rápida, mas é meio ruimzinho, hein? Cara, acho que bugou de novo. O cara do nosso time tá com 500 segundos pra nascer, ó. Ruim, né, Lili? Ah, my legs are cramping. Gonna be just a tick. Heal it up. Care package being delivered. Sponsored by Chevron. Jeez, old man, the links your goal to cramp my style. Wings out. Wings up. Fly up. Ah, tem uma Reaper 12 aqui. Spitfire. Tem mais G7 ali. Deixa eu pegar. Não. Aí. Ah, tem um. Tem um ali, ó. Care package over there. Ninguém pegou ali, né? Traz tu. No portal ali, ó. Tally on bandit out there. Tu acha? A gente já perdeu esse aqui. Zone C neutralized. We neutralized that zone. Bota pra nascer na nossa base. É assim que eu tô fazendo, aí ele volta ao normal. Tá tirando aí. Deixa eu pôr esse tiro. Tá tirando mais caro, eu não sei aonde. Ah,
Caramba, sai do meu pé de graça. O cara me seguindo aqui, não larga. Tava tentando ele nascer, mas o cara não sai do meu pé. Pô, mas esse jogo tá bugado pro nosso lado. Esse 500 segundos de renascimento tá ferrando a gente. Bora, carro de estrada. Cadê? Viu, cara? Cadê o cara que tava ali? Tentando nascer. Tô indo aqui pela cantinha. Se não der de cara com 70 inimigos, eu consigo. Morre. Ah, mano, o cara queimou com tudo ali e não morreu, velho. Putz, cara, lá nasceu mesmo. Mano, meti bala no cara, tá aqui fogo no cara, ele perdeu sangue pra caramba e ficou vivo. Que roubado, mano. O cara subindo aí, tá vendo? Ainda bugou o carro inteiro. Tô te falando que algo de errado não está certo. Essa já era, já. Mas o mais fácil tá sendo C. Aqui, ó. Tem um carrinho aqui, ó. Pega o carro, vambora. Aqui na base. Não é o que foi naquela hora. Tem mais tempo. O cara do turno carregando. Pô, mas naquela metralhadora a gente não acertava ninguém com aquilo, né? Tô aqui na C, tô pegando a C. Onde é que você tá? Não tô nem vendo. Velho, eu jogo 5 mísseis no cara e o cara não morre, mano. Que incrível isso. Ah, essa já era. Se algo de errado não está certo nessa partida aqui. Pô, os caras estão com hack? É fácil. Vamos na arena, vai. É. Aqueceu o dedo. Nossa, o jogo é roubado, mano. Eu joguei 5 mísseis no cara, na cara dele, e não morreu.
Não, não é que a gente tem mais colete que a gente não, é que é roubado esse jogo mesmo. Quando esse jogo quer, ele rouba. Vou com a Valkyria mesmo. Na arena é bom quem? A Valkyria ou Mirage? Não. Acho que o Mirage é bom. Mirage. Esse bagulho tudo caro, velho. 10.500. Oxi, cadê a arena? Bora. I'll see you in the ring. Parada 12. Acho que tem dois no mapa novos aí que eu nunca joguei até. Miragem. You know, I don't take myself too seriously. I don't take myself anywhere, really. Man, I need to get out more. Tu já viu que o Bloodhold fica como elo, né? Fica como elo. O nome dele fica como um pronome neutro. Quando você vai escolher, aparece lá. É porque dizem que ele é não binário. Uma porcaria dessa aí. É. Não é ela nem ele, isso aí. Mirar vai ser tão. I'm ready. You ready? Let's do this. Vamos por onde? Por aqui? And how about this way? Tem, acho que fica em metralhadores. Ah. Vamos por aqui, ó. Let's check out over there. Que eu tô sem mira, né? Bosta. Opa. Bamboozles for the fools. That was better in my mind. You got bamboozles. Oh, cara, tá ali. Got one spotted. Enemy no clone. Reloading. Agora sim, posso comprar uma mira. Ginário e mira. Não sobrou nada. Por ali de novo. Something good there. Close door here. No one had your back, huh? I hate when that happens. Mudar essa mapa. Marking our surroundings. Broken enemy shield. Reloading. Healing my wounds. Eu pensei nisso. Bamboozles for the foozles. Yeah, I said it. Pode, se você pegar esse, pega os três na vez só. Aqui. Levanta aqui, pô. Broken enemy.
cara caiu. Shot fired and they're hitting me. Reloading. Ele vir pra trás e depois foi, porque eu fico invisível. Já era também. Ele tinha que vir pra perto de mim, pô. Eu levantando ele, eu fico invisível. Dá uma bomba agora, porque os caras ficam tudo juntinho. Bora. Pelo outro lado agora. Vamos mudar dessa forma. I come back if you're ever looking for a Mirage à Trois. That's where you fight three of me at once. Round three. Do you believe you know how this will end? Vou jogar um clone ali, só pra... All father, give me sight. Sending out my decoy. Lá na porta. Throwing thermite grenade. Let's go this way. Hostile close. Os três. Shot fired at me. They spotted me. I'm taking shots. De voltar tá na merda. Aí. Calma, também tô. Pô, tá os três aí, porra. Aí é osso, né? Tá os três aí, porra. Tô fogo, levanta aqui, tá na merda. Eu vou e tem três me esperando. Ai, que fogo. Ah, mas naquela hora tava me curando, pô. Aí até levou dois, pelo visto. Pô, virada não, cara. Calma que dá. Você tá no PC, velho. Cadê o hacker? Como é que você não tem hacker? The match nears its end. Do not surrender. They are close to victory. All father. Não precisa nenhum. Eu preciso de uma. Fazendo o tempo. All father, give me sight. Bam, there goes a boozle. Or something like that. I didn't. Okay. Hawkstar out. Vem, que vi um cara vindo. Olha ali, ó. Hostile right here. Não foi. Enemy shield cracked. Justamente aqui cura. Bamboozles for the foozles. It's a, it works, it rhymes. Foi outra. Reloading. Boa. Uma definição no cara. É agora, hein? Cara, 301 muito boa aqui, velho. Isso é uma rajada no cara. 301. Uma chifre. Nice, deixa eu chegar a mira da. A bomba aqui me salvou.
Bombinha também é bem útil, viu? Eu taquei a estrela no cara lá, acabei com ele. Vamos checar over there. Beleza. Tô na porta. Shots fired, and they're hitting me. Send in a decoy. I'm taking fire. Stop. Check it out. I've been downed. Putz, ferrou. Listen, let's move here. Caiu não? Vixi, tô vendo. Não tem mais, tem três, né? Foi um, o outro não dava. Pô, tem uns três, ainda derrubei um. Acho que você quisesse acabar. Bora, que outra chance. Ah, mano, agora eu vou botar pra ferrar. Por aqui de novo, parece que tá dando mais só. Gostou, né, o facinho do pai? Vou jogar um clã no meio e vou pro lado. Faking him out with a decoy. Vamos lá. Spam to the woozle. Yeah, sending out a decoy. You got it. Throwing our stuff. Fica de olho porque eles têm aquela menina que cura. Aquela praga deixa o drone. Eu tô aqui com um cara aí. Tudo dele foi. Tudo dele foi. Morreu. Pô, a gente vai perder essa merda não. Sim, a gente não tá se rendendo. Era por ser três partidas, senão eu tô dando na quinta já, ou sexta já. Vou nem jogar o drone no meio, os caras não vão pro meio mesmo. Ah, se bem que aqui, acho que é bom jogar o drone ali, ó. Send in a decoy. Wait, how do I know I'm not the decoy? Existential. Picked up some materials. Marking our surroundings. A gente tá na safe, tranquilo. Ó, levou a chave dourada. Não vai pegar não? Louco. Nada ainda. Deixa eu jogar um drone ali. Jogar um drone não, jogar um clone ali em cima. Get to bamboozling. Meu clone, pô. Ah, tirar no clone. Tá lá. Making contact here. Achei. Ó, tem um ali. Tem um ali. Oxi! Por que me empurrou, velho?
Roubei a kill. Roubei a kill, joguei a bomba em cima dele. Acho que o outro tá aqui, ó. Hostile right here, right in front of me. Poxa, eu tô sem clone. É, eu tô só olhando, hein. Ele deve estar aqui embaixo, velho. Vou aqui nessa porta. Por quê? Lá onde eles estão, né? Bora. Acho que atirou no clone, que tá ali, ó. Tá um aqui. Tô ouvindo. Tá aqui no cara. Tá, porque o cara subiu. Não foi. Chupa. Nada ainda? Puta porra. Essa internet ali, né? Calma, cara. A gente tem que ganhar mais uma. O jogo não quer deixar tu ir embora, não, velho. Você percebeu isso ainda. Oh, vou pra voltando, deixa na mão não, desgraçado. Ah não! Ah, porra. Não deu pra me comprar a Ultra, velho. Eu podia ter usado múltiplos clones. Porra, eu ia comprar a Ultra, velho. Então ali, ó. Vou botar aqui. Sending out my decoy. Normal, né? Tá se curando com a menininha, pelo visto. Aqui não tem ninguém não, tá todo mundo pra este. Boa, até que fim! Porra! Ganhamos, competiu. Acabou como começou. Cara, tá sendo pai, tá sendo pai. Que isso? O pai é muito Michael Jackson, filho. Não, respeito Michael Jackson. Deixa eu quanto que eu matei, mais que tu, no mínimo. Não falei, ó? 2 das 4, tá ótimo. Não tem do que reclamar. Ah, nós vamos finalizar a live então também. Já é, você me chama. Falou, mano. Aline, é nós. Encerrar a live. Ele vai ter que sair. Deixa eu abrir o pacote aqui, vai que a gente dá sorte em live. Difícil, mas a gente vai tirar, né? Não imaginei, só viu merda. Falou, Aline, é nozes. Tu tem que jogar Apex também, pô. Se bem que agora com o Series S, quando você pegar, já era, né? Não vai ter espaço, vai ser que nem eu. É osso, é osso. Mas o pessoal do Xbox diz que não faz diferença, né? Fazer o quê? Falou, Aline.